A lambu quando tá com filhote, choca com filhote. Olha como é que ela fica. A lambu quando tá com filhote, como é que ela fica? Fica valente. Olha. É isso, não vou te pegar não, moça, nem esses filhotes. Ó, a lambuzinha querendo me pegar. Ela tá com filhote por aqui, filhote ou ovo.